eleição do conselho vem aí, né, Nando? Estamos aí, né, meu vice-presidente? Firmes e fortes. Você, hein? Vem chegando e já vai ser o nosso presidente do conselho de saúde, né? Vai com calma, Duarte. Vai com calma, que a eleição é só mês que vem. Vai devagar. Não, você é muito popular, rapaz. E além do mais, você trabalha de verdade. Isso é importante. Ah, obrigado. Agora, se a gente ganhar essa eleição, você sabe que vai ser um grande desafio pra gente, né? O Jorge é um excelente presidente. É, mas ele já tá lá 2 mandatos, né? Já tá na hora de mudar. Então, por isso que chegou a nossa hora. É, só que a outra chapa é muito forte, meu amigo. Você sabe disso. A Suzana é uma ótima conselheira. E é a melhor enfermeira dessa cidade. Ó, eu vou te falar. Se a gente não tivesse concorrendo, eu votaria nela fácil. Sabe que eu também votaria. Tá vendo aí? Ih, rapaz, lá vem a chuvarada, hein? Mesmo, hein? Ih, rapaz, deixa a roupa na corda. Ah, eu vou lá, eu te ajudo. É isso aí, minha gente. Começou a temporada de chuva. E precisamos estar bem alertas com aquele mosquitinho. Sabe aquele mosquitinho que todo ano incomoda a gente? E mais do que isso, mata. Pois é. A gente tem que ficar de olho, pessoal, porque assunto de dengue não pode ser só na hora que a coisa aperta, não. Tem que ser o ano todo. Pois é, Jorge, com essa chuva, com esse calor, logo os casos de dengue vão começar a aparecer em Vitoriosa. É, se não fizermos nada agora, a situação vai ficar feia. A Secretaria de Saúde tem alguma estratégia? A questão é que não temos um número de agentes comunitários suficiente para fazer o mapeamento dos focos da dengue. Olha, até onde eu sei, você como secretário também sabe disso. As unidades de saúde não estão preparadas para lidar com um surto. Ah, nem me fala em surto. A situação do ano passado foi terrível. Gente, não. Esse ano tem que ser diferente. Ah. Meu sogro teve dengue hemorrágica no ano passado. Quase morreu, menina. Se a gente não cuida, já viu. Pois é. Mas não adianta cuidar só do vasinho de planta se a cidade está cheia de vazadouros de lixo, cheia de área abandonada. É, se bem que essa questão do lixo, ela já melhorou. Mas você tem toda a razão, Vanilda. O combate à dengue tem que ser pra valer. É, o conselho vai ter que entrar nessa história, viu? Pensar numa estratégia. Não, o Nando é que ele estava super envolvido nessa questão do lixo. Eu acho que ele se elege, viu? Ai, eu não sei não, sabe, Vanilda? A Suzana tem mais experiência. O Nando é tão novo no conselho. Ele é novo, mas a associação de moradores que ele representa é reconhecida no conselho e tá lá há muito tempo. É, mas a eleição acaba sendo da pessoa. Eu não sei se na hora do voto a turma se lembra da entidade, não. Que cheiro é esse? Vanilda, pelo amor de Deus, eu esqueci meu bolo no forno, garota. Pessoal, não é novidade que a situação da dengue está complicada em nosso município. O ano passado batemos o recorde de casos de dengue. Não vamos repetir essa triste marca novamente, né? O que nós precisamos é de mais agentes comunitários de saúde nas ruas. Ah, sim. E o mais rápido possível. O que a gente vai fazer para resolver isso? Bom, que seja uma ideia que funcione e que não fique só no papel, né, gente? Por favor. É para isso que nós estamos unidos aqui, né, companheira? Com certeza. Alô, candidato a presidente. Isso daí adora se promover. Eu acho que a melhor forma de resolver é através da articulação, sabe? A prefeitura tem que conseguir ajuda do Conselho Estadual para pedir ajuda do governo do estado. É, e como esse assunto é muito sério, nós podemos chamar o Ministério Público para acompanhar de perto esse processo. Ótimo, vamos nessa direção. Tá certo. Bom, seguindo a nossa pauta, vamos falar das nossas eleições. Agora é o presidente do conselho que está falando. Presidente por enquanto, né, Ruth? Daqui a pouco eu vou passar o cargo a um dos nossos candidatos. É, bom, eu vou passar a palavra à nossa comissão eleitoral, que é a Martina, a Vanilda e o Alcione. Bem, a nossa comissão... Ela... É, vamos direto ao assunto. Os candidatos à presidência são, né, a Suzana, nossa enfermeira padrão, e o Nando. Será que vocês poderiam apresentar os integrantes de cada chapa? Por gentileza? Claro, sem problema algum. Obrigado. Então, nós somos a chapa 1. Eu, Fernando, como presidente, o Duarte, como meu vice, e a Norma, como secretária. E nós representamos a chapa 2. Eu, Suzana, presidente, a nossa querida Ruth, vice-presidente, e o nosso amigo Honorato, secretário. Gente, olha só, na reunião do próximo mês faremos a votação. Tá? Então, por favor, venham todos. Claro, é muito importante. E que vença o melhor. Sempre. Bom, independente do resultado, estaremos muito bem representados, não é?
Para de chover, né, Nando? Aí você já viu no jornal? Não. Por quê? Já apareceu os primeiros casos de dengue na cidade. Parece que a gente vai ter uma temporada difícil, viu, meu amigo? Mas e aí, alguma novidade sobre aquela articulação lá com o Conselho Estadual? Bom, pelo que eu sei, foi pactuado um acordo, mas até agora, nada. Continuando sem os nossos agentes. A Suzana Enorme foi lá falar de novo com o Jorge. É sempre bom colocar uma pressão, né? Boas falas. Falando de pressão, mais um show, amigão. Certo, certo. Ok, então. Boas novas. Por favor. Graças à articulação do Conselho Estadual, o governo do estado conseguiu um recurso extra para o nosso município. Que maravilha, Jorge! Isso é que é trabalho em rede, hein? Isso quer dizer, então, secretário, que vamos fazer aquela contratação emergencial dos agentes de saúde? Mais do que isso. Vamos garantir a cobertura necessária para erradicar todos os focos de dengue de Vitoriose. Ótima notícia! Precisamos contar isso para toda a comunidade, hein? Sim. Não se preocupe, Norma. Já contei para a pessoa certa. É isso aí, comunidade. Essa é uma vitória de todos nós. São mais agentes comunitários de saúde nas ruas para garantir que a dengue não vai ter vez na nossa cidade. Então vamos receber bem esses novos agentes com toda atenção e carinho. Eles são os nossos guerreiros da saúde contra a dengue. Ah, e vamos acessar também o site da Secretaria de Saúde, porque lá tem todas as informações de como combater e prevenir a dengue. E aí? Fiquei bem? Ficou, mas olha só, eu acho que essa aqui é mais estilosa, tá? E ainda mais se for pra você sair com aquela gata, né? Opa, se a gente falar da Débora? Mas é uma gata mesmo. Mais respeito, seu Jeremias. Mais respeito, hein? Já vi que a coisa tá séria. Vem cá, vocês estão namorando, bicho? A gente tá se conhecendo, né? Mas eu não quero me amarrar não, pai. Sim. O lance agora é só ficar. Eu sei disso. Esse é o cara que não queria saber nada do Conselho de Saúde. Você lembra disso? Lembra disso? Ah, e agora tá aí, candidato a presidente. Quero ver essas cenas desses últimos capítulos. Qual é, pai? Tá pensando que eu sou novela, ficar me acompanhando? Eu, hein? Tá nervoso com a eleição? Nada, eu tô é sonda de calor mesmo. Vai dar tudo certo, né? Nosso presidente do conselho. Tá confiante, companheiro. Oi, gente. Bem, acho que é o dia mais quente do ano, né? Nossa, o ar-condicionado não tá dando vazão. Não, não vai dar. E aí, Renato? Confiante aí com a vitória? Eu tô confiante no futuro do nosso conselho de saúde, né? Isso sim. Sim. Independente de quem ganhar a eleição, né, Alcione? O importante é competir. Não, senhor. O importante é trabalhar. Isso sim. Tá? Boa noite. Vai começar a reunião. Oi, Jorge. Boa noite. Vamos lá. Bom, antes da votação começar, eu queria pedir a cada um dos candidatos que fizesse a defesa do seu nome e da sua chapa. Meus colegas, companheiros de conselho, vocês me conhecem bem e sabem que eu não me encolho diante de novos desafios. Estar à frente do conselho de Vitoriosa significa trabalhar, trabalhar muito. E sempre com garra, com coragem, com determinação. Eu me comprometo ao lado dos meus companheiros da Chapa 2, minha querida Ruth, o meu amigo Honorato, que vamos trabalhar a cada dia por esse conselho e pela saúde do nosso município. Nós contamos com o voto de vocês. Já ganhou, já ganhou! Bom, vamos continuar as falas dos candidatos. Fernando, é com você. A palavra é sua. Valeu, Jorge.
Bom, gente, eu tô aqui pedindo o voto de vocês pra nossa chapa, a Chapa 1. Nesses meses como conselheiro de saúde, eu aprendi muito com esse meu amigo aqui e com essa amiga. Eu caí de paraquedas aqui no conselho, né? Mas estar junto com vocês tem sido muito bom pra mim, de verdade. Ser conselheiro de saúde me fez ver os problemas do município de um outro jeito. Eu nunca fui um cara muito envolvido com política, a verdade é essa. Mas eu tenho percebido que tudo é política na vida. A gente faz política o tempo todo. E é com a política que a gente tem que mudar as coisas, sabe? Como presidente, eu quero seguir lutando com vocês aqui no conselho. Vamos estimular a nossa comunidade. Vamos trazer as pessoas para a saúde. Vamos correr atrás da solução dos problemas. Vamos brigar quando for preciso, sim, por que não? E também vamos comemorar as nossas conquistas. Bom, é isso aí, gente. Boa eleição para todos nós. Bom, dito isso, pessoal, vamos à votação. A chapa vencedora é a chapa 1. Fernando é o novo presidente do Conselho de Saúde Vitoriosa. Parabéns. Agora é com você, Nando. Agora é com a gente. Thank you.